aqui, viu? Deu certo. Não, pelo menos você fez errado. Caso desse aqui, ó. Acredito que tinha um carro aqui que tava fechando as passagens aqui, ó. Fechou?
Fechou. Tem um carro? Eu sei que tem um carro. Se não tivesse parado pra botar gás. É porque a partir de terça ela tá de recesso, Nádia. É, Lidão. Meus compradores diários. Sim, amanhã. Não. Amanhã é segunda. É, vai. A mais terça ela não vai mais. Não vai mais terça. E não tem queijo nenhum em casa. Só tem parmesão. E um restinho de. Que eu botei na pizza ontem. Sério, quase tem mais não. Zero. Pão doce, pão já deve ter fechado, né? Caramelada fechada, né? É. Domingo ela fecha. O hiper. Fecha quase. Não sei. 8 horas, né? Esse novo horário aí eu não sei. 8 horas. Não faço ideia. Boa noite, gostosa. Ô, gostosa, tu tem algum pedaço de mussarela?